Não, não gosto aqui o filho. Mas aí, meu filho, você não tem que pedir. O feed, mano. Ah, os caras no meu corpo, bora chegar ali. Dá pra pegar o cara no aberto. I knocked two. E sim. Agora estão aí dois níveis de 15 já. Agora aquela surpresada maravilhosa, aquele. Olha. Quase cê. Nossa, toma, caralho. É, cara, às vezes dá bom. Chega. At the building of the crowbar, Snur. I knock one on the roof. Okay. Tá dentro dessa casa marcada, velho. Tá embaixo. Vou tirar a granada, pera. Tá na escada, subiu. Ah. Vou tirar a granada, espera, cara. Ai, o caralho. Mas eu falei que ele subiu. Novecentos e 86. Ai, o grande. With me. On the door, Snir. No. Quatro tiros, não caiu? Lá pra... Que bala que eu dei agora. Cadê os flippers, pessoal? Que bala que eu dei. Se fosse um player, não acertava. Deitado aí, deitado no mato. Peguei. Ei! Ai, caralho. Ele é um estranhas, ele lembra que a Lô tá vendo. Logo que você lembra, caralho. Para, sopa. Outro tá aqui, Sigan. Pinga sul, se curando. Ah! Ah!
Foda-se! O cara tá me atazanando aqui, mano. No qual onde, velho? Na descida do morro. Quê? Já vi. Fazer granada. Um monstro, caralho. Sem colete, sem capa, sem o caralho. Foda-se.